לחבר את הנשמה להשם יתברך, להתקרב אליו בתשובה שלמה. שמע ישראל, אוי אדוני אלוהינו, אדוני אחד. Queridos irmãos, estou encaminhando essa mensagem com esse vídeo acima, pois é, eu não tinha conhecimento desse vídeo, eu recebi agora de um irmão de Maringá, no Paraná, sobre essa comoção, essa reunião, esse ajuntamento dos judeus agora, domingo passado, para orar, né, para Deus, por causa dessa crise terrível com esse vírus maldito aí que colocou o mundo de joelhos, né? E dia 5 passado, agora domingo, em vários lugares do mundo houveram orações, jejum e pedido para Deus. O que tem de importante nesse vídeo, irmãos? O que tem de importante é que esse ajuntamento aí contabiliza-se mais de 1 milhão de judeus ali em frente. Eles estão ali, vocês podem olhar, podem ver o muro iluminado, né? Ali é o Muro das Lamentações, que é o muro, é a parte oriental que a única parte que sobrou da esplanada do templo, né? Então eles se reúnem ali, né? E para lembrar, por isso chama Muro das Lamentações, eles lamentam a destruição do templo. E esse ajuntamento, irmãos, é uma coisa histórica. Fazia mais de 2000, por volta de 2000 anos que isso não acontecia. A última vez que aconteceu um ajuntamento com tanta gente para se fazer isso aí que eles estão fazendo era quando havia a festa em Jerusalém, né? Que vinham os judeus do mundo inteiro. E em Jerusalém havia a remissão de pecados, né? O sumo sacerdote entrava no templo, no santuário, né? E ali ele saberia se Deus aceitou o pedido de perdão do povo, né? E se aceitou a oferta do povo. E aí, irmãos, quando o sumo sacerdote saía de dentro com a resposta de Deus, né? Os levitas tocavam o shofar, que é tipo, parece um berrante, né? É uma buzina, na Bíblia fala buzina. É tipo um berrante feito do chifre do carneiro, né? E chama-se shofar. Aí os levitas tocavam o shofar e outros instrumentos. E aí o sumo sacerdote dizia, Shema Israel, que é a mesma coisa que está falando aí no vídeo, para vocês entenderem a tradução do hebraico. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Traduzindo significa, Shema Israel, escute Israel, ouve Israel, Adonai Eloheinu, o Senhor é o nosso Deus, Adonai Echad. O Senhor, nosso Deus, é único, é um. E aí o povo caía de joelho e gritava, só o Senhor é Deus. Então, irmãos, esta crise está trazendo coisas inéditas. Nem quando foi decretado o Estado de Israel, nem quando eles venceram essas últimas guerras, nunca houve uma comoção ali
praticamente no mesmo lugar, alguns metros de distância de onde eles se reuniam há 2000 anos atrás. Mas quando Jesus estava vivo, ele subiu no Monte das Oliveiras, olhou para Jerusalém e disse: em verdade vos digo que não sobrará pedra sobre pedra, pois isso mesmo. Alguns anos depois, no ano 79 depois de Cristo, né, da era cristã, os romanos destruíram Jerusalém e queimaram a Jerusalém e queimaram o templo, né? E destruíram o templo. Então os judeus se espalharam pelo mundo, né? Foi chamada diáspora, e voltaram só em 1948, massivamente falando. E aí foi decretado o Estado de Israel. Mas nunca, depois daquele tempo, tinha havido uma comoção como essa. E ali vocês podem ver o rabino falando as mesmas palavras do sacerdote: escute Israel, ouve Israel, o Senhor é o nosso Deus, o Senhor, nosso Deus é único. E o povo clamando ali embaixo, eu não consegui entender o que eles falavam, mas com certeza, né, que o povo ajoelhado ali em frente ao muro falava, mas com certeza deve ser a mesma palavra: só o Senhor é Deus, pedindo misericórdia. Então eu creio que um evento como esse não é normal. Nós devemos nos atentar, né? E nós somos um povo enxertado na oliveira, então também é para nós. Ouve Israel, volta, tipo assim, volta você que está fraco, volta. O Senhor é o nosso Deus, ouve Israel, né? Então o Senhor está chamando a atenção do mundo, e o seu povo escolhido fez uma coisa que não fazia há 2000 anos. É de arrepiar, irmãos. Muito profundo e muito forte. Deus que abençoe a todos. E só complementando, irmãos, eu falo com conhecimento de causa, porque desde 1994 que eu vou direto para Israel. Em 26 anos eu já fui 70 vezes e conheço muito bem os costumes, tenho muitos amigos lá. Conheço muito bem a religião, a história, por ter viajado e como guia aprendido, né, muitas coisas sobre isso. Por isso que eu digo que é um lugar maravilhoso, e é o povo, né, escolhido, que Deus endureceu o coração deles para que o evangelho, a palavra, o acesso a Deus chegasse aos gentios. Então é um povo, ainda é o povo escolhido, né? Nós fomos enxertados na oliveira verdadeira, e por isso que eu amo. Cada vez que eu vou a Israel, a gente sente no ar essa fé, essa coisa maravilhosa, dessa união que eles têm com Deus, com essa devoção. Então é só complementando, e é isso, irmãos. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ouve Israel, o Senhor é o nosso Deus, o Senhor é único. Deus abençoe a todos.